A gente sabe que a TAP é muito importante para o país. O ministro nos comunicou que a TAP será privatizada ao longo do ano de 2025, e ao longo do ano a gente espera que a gente possa acompanhar esse processo de privatização da TAP. Mas o primeiro-ministro assumiu um compromisso com o povo brasileiro, e eu quero publicamente agradecê-lo, que independente da privatização da TAP, todas as rotas hoje no Brasil de voos serão preservadas da TAP. Mais do que isso, será feito um trabalho, na medida que se tem novas aeronaves, de poder ampliar novas rotas de voos para o Brasil. O governo brasileiro institucionalmente respeita a decisão do governo português em relação à TAP. Decisão do governo nós temos que respeitar, e isso faz parte da institucionalidade entre os países. O que nós torcemos é que após essa privatização a gente possa ter cada vez mais uma melhoria nos serviços que são prestados pela TAP e que a gente possa preservar os nossos voos para o Brasil e, mais do que isso, que a gente possa ampliar esse diálogo entre a aviação brasileira e a aviação portuguesa. O Estado brasileiro, por exemplo, a Infraero, que é um órgão do governo federal, a tendência, a ideia é que nós não participemos, até porque a Infraero só opera aeroportos e não opera aviação. Mas é natural que qualquer companhia aérea no mundo, e até brasileira, que queira participar de um processo de privatização dentro das regras portuguesas, ela venha a participar. Então, eu acho que a gente tem que aguardar o que é que vai ser oferecido ao mercado internacional e, a partir daí, o próprio privado, né, fazer essa avaliação. Até porque o governo apoia, o governo torce pelo fortalecimento das companhias aéreas do Brasil e do mundo, mas que qualquer compra de ativos, isso compete ao mercado e às companhias aéreas do Brasil, que cabe fazer uma leitura ou não de interesse pela TAP ou por qualquer outra companhia aérea do mundo. Mas, senhor ministro, conhece alguma companhia aérea brasileira que esteja interessada em ficar no privado? Não abrimos esse diálogo ainda, né? Primeiro fizemos essa conversa com o primeiro-ministro Miguel. Nós vamos aguardar o que será apresentado e vamos abrir o diálogo com as companhias aéreas no Brasil